Olá, você acompanha agora o NBR Entrevista. O Ministério da Saúde lançou a Política Nacional de Saúde para a população LGBT, lésbicas, gays, bissexuais, travestis e transexuais. Sobre esse assunto, eu converso com Júlia Roland, diretora do Departamento de Apoio à Gestão Participativa do Ministério da Saúde. Olá, doutora Júlia, muito obrigada pela sua presença. Olá, Lúcia, é um prazer nosso estar aqui para divulgar essa política que foi formalizada durante a 14ª Conferência Nacional de Saúde. Doutora Júlia, por que uma política específica para essa população? Isso traduz o reconhecimento que a identidade de gênero e a orientação sexual são determinantes sociais que condicionam, tá certo, uma série de situações com relação à situação de saúde dessa população. Inclusive preconceito dentro do próprio Sistema Único claro, de Saúde? Claro, acho que talvez esse seja a principal questão que eu acho que essa política tem que buscar avançar, tá certo? Como é que a gente combate o preconceito que existe na sociedade como um todo e que existe também institucionalmente. Entre os profissionais de saúde. Entre os profissionais de saúde, então essa é uma questão importante, né? Porque essa situação de discriminação que essa população vive, causa uma série de agravos, tanto do ponto de vista psicológico, do equilíbrio emocional dessa população, como também a forma como ela é acolhida, né, como ela é tratada dentro do Sistema Único de Saúde, que precisa ser tratada de forma com respeito, tá certo? De forma humanizada, tá certo? Compreendendo, tá certo, que a população brasileira é diversa, né? E que e todos têm que ter especificidades também, né? E todos têm que ter um tratamento equânime, né? Uhum. As especificidades, obviamente, né? São questões fundamentais e que, portanto, essa é uma política que ela é uma política transversal, que ela tem que estar presente em todos os serviços de saúde, desde a equipe de saúde da família até o hospital de emergência ou o hospital de alta complexidade. É importante que os profissionais de saúde compreendam as condições sociais, as condições dessa população, para que dê o tratamento adequado que ela precisa ter. Uhum. Algumas normas já tinham sido estabelecidas, como, por exemplo, a pessoa poder usar o nome social e não o nome de nascimento, né? No caso dos travestis e transexuais. Essa é uma questão que nós temos que ganhar, digamos, o conjunto do sistema de saúde para que realmente ela seja efetivada, né? Que o nome social da pessoa seja inscrito na ficha de atendimento. Outra orientação que já existe também é com relação à identidade de gênero e orientação sexual, né? Que toda ficha de atendimento, isso precisa estar presente, né? Até para que se tenha condições, tá certo, de fazer pesquisas com relação à situação de saúde dessa população. Que essa é uma outra necessidade também. Como é que o SUS, tá certo, tem mais instrumentos para conhecer a realidade de saúde da população, para também aprimorar o seu planejamento para o atendimento dessa população. Então, isso também é importante, né? É um respeito para essa população, mas também o gestor precisa ter essa informação para fazer o planejamento de suas ações. Então, né? Uma das principais ações da política seria um trabalho de capacitação mesmo. De capacitação dos profissionais de saúde, tá certo, com relação a essa realidade, e de combate ao preconceito, né? Até para que essas informações sejam colhidas na medida em que essa população vem a uma unidade de saúde, tá certo, perguntar a identidade de gênero, a orientação sexual. Muitas vezes o trabalhador da saúde fica inibido, né? Porque existe o preconceito na sociedade, existe também naqueles trabalhadores. Isso deve afastar também muita gente de um tratamento, claro, da continuidade, né? Isso tem que ser visto de forma natural, tá certo, pela população. Tem que ser desmistificado, quer dizer, nós temos que acabar com esse tipo de preconceito, né? E quais são os principais eixos dessa política? Quer dizer, o combate ao preconceito é o grande eixo, né? É o grande Mas, eixo. Assim, as principais metas em termos de ação? Outra questão também importante é essa questão da capacitação dos profissionais de saúde, né? Que o Ministério de Saúde também está discutindo e programando, tá certo, módulos de capacitação profissional para que sejam implementados para os trabalhadores
em serviço, né? Eu acho que também durante o curso de formação dos profissionais, tá certo? Essas questões que envolvem mudanças culturais, tá certo? Mudanças de comportamento entre as relações entre as pessoas que vivem aqui na nossa sociedade, e isso também tem que ser construído a partir do curso de formação desses profissionais, né? Outra questão também importante é a capacitação dos conselheiros de saúde, né? Que, como você sabe, o SUS tem conselhos de saúde em muitos locais, tem desde a unidade, tá certo? Naquele hospital, naquela região de saúde, conselhos municipais, conselhos estaduais e o Conselho Nacional. Então, essa questão também tem que se capacitar os representantes da comunidade que fazem parte desses conselhos e ampliar a representação dessas populações, tá certo? Das entidades Dentro que dos representam conselhos. os gays, as lésbicas, os travestis e os transexuais, tem que estar mais representados também dentro dos conselhos de saúde, né? O Conselho Nacional de Saúde já tem essa representação, mas a nível dos estaduais e municipais, isso precisa ser mais ampliado. Isso é um Então, esse desafio. é um desafio, é uma exigência também, eu acho, até para dinamizar a aplicação da política. Bom, agora também essa população, ela está bem mais organizada a partir da instalação das conferências nacionais LGBT, né? Então, essa questão também da participação social desses movimentos. Sim, é um movimento amplo, né, que cada vez mais tem a sua organização ampliada, diversificada, tá certo? São inúmeras as entidades, as redes que representam essa população, e isso também ajuda a fortalecer esse processo de se construir uma sociedade sem a existência de nenhum tipo de preconceito, nem o preconceito com relação a essa questão de gênero, de orientação sexual, nem o preconceito racial, né? Eu acho que nós avançamos, tá certo? Mas essa tem que ser um processo cotidiano, E né? há registros ou há uma demanda desses movimentos para que haja registro agressões advindas de homofobia, por exemplo, Ah, nos atendimentos? com certeza, porque eu acho que a gente vê diariamente, Porque é né? uma situação que a gente está É uma vendo muito situação séria, né? séria, até em cidades desenvolvidas, né? Como São São Paulo, Rio Paulo, de né? Rio Janeiro, de a gente Janeiro, que vê. são cidades, grandes centros, digamos assim, são cidades que você tem pessoas de todos os países, de todos os estados, né? Mas você vê ainda Pessoas cenas sendo agredidas porque estão se lamentáveis, agredidas, abraçando, quer dizer, porque estão. Ou que não se simplesmente. justifica, né? Então eu acho que isso aí são questões absolutamente reprováveis e que eu acho que nós temos que combater, né? Eu acho que a formalização dessa política na área de saúde também ajuda a fazer isso nessa área, que é uma área importante para a população brasileira, né? E também nós temos hoje reivindicações mais específicas, como que essa população tem, que é de ter locais, né, para fazer as cirurgias De mudança de de mudança de sexo. sexo, né? Hoje o sistema de saúde tem quatro cidades que têm o sistema autorizado, que é o Hospital das Clínicas de Porto Alegre, o Hospital das Clínicas de São Paulo, aqui próximo da Universidade Federal de Goiás, e o Pedro Ernesto no Rio de Janeiro, né, que já estão capacitados para fazer. E a ideia é ampliar. Ampliar, né, nós vamos ter a realização de um seminário no início do ano, né, e três cidades já estão inicialmente predispostas a organizar esse serviço também, que é aqui no Distrito Federal, Salvador e Recife, se eu não me engano. Essas três cidades Que é já uma estão demanda muito grande por uma esse tipo de demanda. cirurgia. Existe uma demanda, tá certo? E evidentemente num país como o nosso, tá certo? Você tem que procurar também, do ponto de vista geográfico, facilitar o acesso, né? Porque esse é um aspecto, o outro aspecto é capacitar os profissionais que trabalham nas unidades básicas, em todos os níveis de assistência do SUS, tá certo? Para o atendimento a essa população, né? Porque isso é fundamental, né? Que não é uma política focada, é uma política que você tem que capacitar o conjunto do sistema para o atendimento dessas especificidades, né? Muito obrigada, Eu doutora que Júlia, pela agradeço mais uma entrevista. vez, tá certo? Estamos aí à disposição, tá certo? Para Obrigada. continuar a divulgar as políticas do SUS.
Eu conversei com Júlia Roland, diretora do Departamento de Apoio à Gestão Participativa do Ministério da Saúde, sobre a Política Nacional de Saúde para a População LGBT. Se você quiser mais informações, acesse www.saude.gov.br. E você pode rever esta e outras entrevistas no YouTube, www.youtube.com.br. Obrigada pela sua companhia e continue com a gente. NBR e a TV do Governo Federal.